@gabetx. Mano, da hora, mano. Ó, os emotes, muito bom, velho. Isso aqui eu vou mudando. Mano, eu não vejo a hora de tirar esses bagulhos daqui, velho. Não vejo a hora real, tá ligado? Ó, tem que tirar esses bagulhos aqui, mano. Tem muita coisa pra consertar ainda. Tipo, o gás aqui também e tal. Ainda tá em construção, tá ligado? Mas isso aqui a gente resolve rapidinho, mano. Os matos todos vão sair, mano. E vai ficar top, tá ligado? Aqui é o ponto que tá fechado, mas... Aqui é o ponto que eu tô falando, onde não vai andar, tipo, não quero que ande civil. Tipo assim, é o ponto que a gente vai meio que segurar pra galera não ter muito que acesso. Pegaram a visão? Ou não pegaram a visão do que eu tô falando? Eita. Já, sobe sim, cara. Eu já subi mil vezes pra cá, pro outro lado, velho. Puta que pariu, velho. Esse aqui, ó. Ai. Oi. Aí. Ai, morri. Mano, eu vou pelo outro lado, velho. Puta que pariu. É o melhor lado. Tem um lado pra isso e eu vou dar a volta. A tua casa? Calma, meu irmão. Não dá, cara. Tem coisa que não dá. Tem que rodar, né, Spike? Aqui, cara. Olha que da hora já tá ficando, chat. Pô, já tá ficando massa, não tá, não? Já tá ficando massa, não tá, não, mano? Agora só falta aquele pedacinho ali que eu vou terminar amanhã. E aí, mover a fábrica. Terminar de limpar o terreno. E GG, mano, que vai vir a garotada nova que já tá no pira. Ficou zica demais, mano. Então, meu 10. Caralho! É, meu 10. Caralho. Vou te falar, tá faltando aí só a limpeza dos terrenos, correção de colisão. É, isso aqui que eu vou terminar amanhã já vai tá aí, esse pedacinho ali. Com a fábrica. E cortar esses muros ali. Vai ficar ali a fábrica? Vai ficar por ali, mais ou menos, entendeu? Ah, mangi. Entendeu? Aí só falta cortar as coisas que não dependem de mim e remover as coisas do terreno que também não depende de mim. E aquilo ali amanhã que já vai estar de boa. E aí eu fiz com o menino ali, você viu o interior dali de dentro da igreja? Não, a gente fez com o coordenado. Não. Vamos ali. Chega aí. Imagina um snapper aí para cuidar. Esse pedacinho aqui vai ser o pedacinho que a gente vai ficar mais reservado, tá ligado? Por essa pedra aí, onde vai ter essas três entradinhas. Essa é uma das três. Onde a galera não vai muito meio que acessar. Tipo, o resto da comunidade... É, meio interno. Pra não ter aquele problema de escutar conversa. Ó, isso aqui, tá vendo? Sabe por que que tem esse muro? Por causa desses bagulho aqui. Mas não cai não, pode ficar tranquilo, pode ir. É só... É, não cai não. Você quer pegar um atalho, porra? Não cai não. Chega aqui, o que eu fiz com o guerreiro agora há pouco aí. Aldeia da Laranja, kkkkk. Fala, Cururuja! Esse aqui, opa, fala, esse aqui é um de um gringo. Entra aí, que a gente pegou a cor. Ele tacou ali, velho. Aí, ó. Caralho! É, só que a gente vai botar com a porta abrindo, entendeu? Em vez de. Fala com o Mendi. Eu posso ser o padre desse lugar, cara? Você pode ser o padre, entendeu? É, claro que pode. Recebendo o dinheiro do dízimo, pra mim, é, isso aí. É, irmão. Vai que é bom pra rezar, né? Pra tirar toda a zica, né, mano? O que você acha de tirar a zica? Tirar a zica aqui, né? O local pra tirar a zica, né, mano? É bom. É muitos casamentos pra frente, né, chefe? Tem como o quê? Muitos casamentos pra frente. Que porra de casamento, irmão? Só se for o teu, Spike. Que os caras já estão pensando, cara. É, porra. Isso é. Pensando no bem da comunidade. No bem da comunidade, abençoar todo mundo. Tirar a zica, o cara já quer casar, irmão. O cara quer casar, cara. Ô, pô, não tem como tirar a minha zica, não? Que eu pedi 4 lojinhas. Você vai tirar. E aí, corrigir esses bagulhos, tá ligado? Esses muros, assim. Da hora demais, velho. Mas tá indo. Amanhã já vai estar diferente aí. E a montanha lá e o... E o resort, o Nikito, Igreja do eu e ele estamos fazendo um bagulho aqui, a gente não conseguiu colocar o... Como é que eu vou explicar? Um bagulho aí a mais. Fora assim, ô, um map builder, tá ligado? Não, isso aí a gente vê depois. Sem B.O. Só isso aqui. Ô Gaga, eu acho que o engenheiro aqui tá meio torto nesse muro, se liga. E não é isso não, é porque ele puxa de baixo pra cima. Isso aí é coisa do Laf, entendeu? Aqui é raiz, cara. Tá parecendo os que tem na minha rua. Mas é que segue o bagulho. É que isso aqui vai ter casa por cima, então foda-se, tá ligado? Vai ser igual ali. Entendi. Mas vai tá da hora. Vai, a gente vai. Eu não ia botar hoje, mas senão a galera ia ficar, entendeu? É, então, eu até tomei um susto quando falaram pra mim, segura um pouquinho aí. Eu falei, quê? Como assim? Uhum. Porque tem outra coisa chegando, eu falei, não. Sim.
Mas tá bom, tá bom. Dá bom que a galera bom conhece demais, aí. Cara. É bom que parece que tá abandonada. Ela tá escura à noite, entendeu? É. Tá chegando, tá chegando. Cara, vai. Você viu o postinho ali? O postinho que eu pedi pra ele colocar? Chega aqui. Vem cá. A padaria subiu também. Vai subir, mas vai abrir. Ela vai ter coisa dentro. Vai ter que vir no carro. Vocês vão ter que pegar um carro também aí. Ah, não. Tem carro aqui, tem carro aqui. Entra, entra, entra. Entra aí. Entra aqui. Carro de patrão, né? É, tem que pagar a obra, né, mano? É, daqui do outro lado da rua. Vai ser um bagulho maneiro pra... Galera, principalmente se for fazer o tipo de rap, sei lá, mano. Depende, vai dar criatividade de cada um. É aberto agora, tá ligado? E tem um interiorzinho. Da hora. Da hora, né? Massa, né, velho? Dá pra botar até uma mecânica, alguma coisinha. Então, assim, abre os... É, exatamente. Ainda mais pra quem faz da corrida. Dá pra vir aqui, tá ligado? Esse interiorzinho é maneiro também, velho. Bagulho massa, velho. Muito da hora mesmo. É isso, né, mano? Tem uns outros aí também. Depois a gente conversa aí. Tem uns outros da hora da cidade prefiro, lá. Da cidade lá. Depois a gente Mas tá tudo certinho. No mais, ninguém morre não, velho. É isso, show, passei gente pra ver testou. Mesmo como tava. É isso, muito meu 10. Ainda, tem que correr. É, eu nem dormi, não tô. É nóis, valeu. É nóis, meu lindo. Ritmo aí, tá foda. Tarde, vou ver se consigo aparecer.